resgata nada. Você quer resgatar ela? Resgata. Vai, resgatando mais uma planta, fala aí. Resgatando mais uma planta. Da onde que estava essa planta? No meio do mato ali, ó. Que você vai fazer ali com ela? Salvar ela. Salvar? Terra boa, regar. Tá bonito. Vamos, tá bom. Tô gravando. Beijo.